Oi, gente, no vídeo a gente vai jogar 99 minutos na floresta. Então, vamos lá. E o nosso objetivo de hoje é salvar todas as crianças. Gente, eu acho que a melhor classe para salvar as crianças é essa. Procurei algumas outras, mas não achei. Então, foi essa mesmo, né, que eu consegui encontrar. Tô pegando aqui madeira. E eu já mudei, né, a classe, porque eu não tava acostumada com uma. Só que eu só tô usando uma e é muito ruim a gente ficar sem, porque tem que ter mais espaço. Então, eu vou agora procurar alguma coisa, né, algum baú. Então, quando eu tiver encontrado algum baú, alguma coisa, eu volto com vocês. Gente, consegui encontrar uma lança e eu abri outro baú também, encontrei só uma vara de pesca. Então, nosso queridinho ali, ó, o queridinho foi, né? Foi. Então, já vou pegar ela aqui. Eu não tenho bandagem, mas vou levar ela pra fogueira, né? Vou deixar ela bem aqui. E eu trouxe bastante coisa também, bastante mesmo. Já dá pra evoluir o fogo pelas coisas que eu trouxe aqui. Já dá pra evoluir. Eu vou procurar um pé de coelho. Pé de coelho. Nossa, não tô achando. Pé de coelho. Pé de coelho. Não. Isso. Então, eu já vou ali na criança, e a criança tá aqui, ó. A criança tá pra cá, né? A criança tá pra cá. Então, eu vou lá. Eita, se eu encontrasse alguma frutinha no meio do caminho, mas não encontrei. Pera. Esse aqui foi bem antes. Ali, aquele bloco ali. Eita. Meu Deus. Calma. Só falta 2 lobos. Eles me atacaram de desprevenida. Era pra ter chamado um, eu chamei milhares. Como se fosse muito, né? Eita. O lobo tá aqui, não tô querendo envolver com ninguém. Só quero... Pera. Pra outro coelho. Coelho. São exatamente 11h16. Coelho. Tomar café. Ah, tá. Eita, meu Deus. Comida. Um monte de comida aqui, né? E um monte de comida aqui. Comer. Deixar minha vida 100%. Tá. Eu não tenho bandagem ainda pra salvar a menina. É Becosita. Então eu vou deixar a Becosita aqui, ó, sentadinha. Ai, a Becosita saiu, a Becosita. E eu vou salvar a criança. Já. Eu já tô com quase toda a vida 100%. E também não vai tanta coisa, só 2 lobos, né? E ainda é lobo normal. E isso é fácil de fazer, né? Eu já fiz isso muitas vezes. Prontinho. E ó, com a vida amarela. Viu? Que é porque antes eu ia conseguir, só ia sobrar um lobo, só que, né? Eu só não entendo porque essa criança desenha um monte de coisa aqui. Eu vou levar esse saco bom pra fogueira pra ver se o menino ou menina, não sei, tem um saco bom. Então vou deixar aqui e vou pegar a comida primeiro, né? Comidinha primeiro. A comida aqui, que tem um monte de comida aqui.
Pega agora aqui. E leva o saco bom. O menino já tá lá na fogueira. O menino, não sei se é menina ou menino, ó. Tá, ele tá na fogueira. Eu trouxe aqui o saco. E vou dar pra ele. Tá bom. Ele fez. Ele pegou. Tá, e algumas comidas. Eu vou por aqui mesmo. Pra coisinha. A lanterna vou pegar. Que é bom às vezes. Lanterna é bom às vezes, mas eu acho que não. Não quero lanterna. Eita, tem um monte de baú aqui. Na impressão minha. Tem baú mesmo, mas eu não quero não. Eu não quero mesmo, eu não quero mesmo. Tá, vou ter que... O menino me ajudou. Eita. De novo, né? Outro lobo alfa. Que é isso? Oi. Tá. Resolve ir com ele, viu, filho? Não vou poder, não. Ai, tá. Foi eu. Meu Deus. Tem um... Tá, tem... uma seringa aqui, que é isso? Gente, eu nunca vi isso. E olha que esse é meu jogo preferido. E eu entendo dele. Eu nunca vi isso. Só tem isso. Se você conseguir... Ai, não, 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 menino, não, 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 menino, não, menino, não, menino. Vamos solar de novo. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa seu like se você não deu like no começo do vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação. Tchau, tchau. Beijão. Mua.